Oi, gente, tudo bem com vocês? Como é que tá por aí? Muito frio, aqui em Curitiba, bastante frio, gente, viu? Então, já que tem gente, muita gente pedindo para mim fazer algo, né, para frio, fazer uma pantufa, e o Robson Martins, que é gaúcho, ele interage bastante comigo, muito querido também, ele pediu para mim fazer uma pantufa, né? Então, tá aqui, olha que coisa linda, nós vamos fazer hoje. É feito com soft, tá? Mas aí eu vou dar as ideias para fazer com outro tecido para frio. Bem legal, gente. Tá? Então, muito obrigada a todos vocês que me seguem, meus seguidores queridos, e você que me assiste e gosta do que eu faço. Se inscreva no meu canal, não esqueça de ativar o sininho para receber todas as notificações, é que sempre tem novidades. Serão todos muito bem-vindos. Tá? me sigam no Instagram, gente. Lulamper, tá aqui, olha na tela tá também aqui abaixo minhas redes sociais, tá? E mandem mensagem para mim pelo direct, se tiver alguma dúvida, quiser fazer alguma pergunta, manda mensagem para mim que eu respondo, tá? Então, um grande beijo, olha, eu tô deixando, gente, dois tamanhos, porque aqui em casa só tenho referência para 37, 38, que é eu e minha filha, né? Assim, porque eu tô fazendo isso aqui, é mais mulher, né? Que usa. Esse aqui para dormir é uma maravilha também. É, então, os moldes estão do tamanho 37 e 38. Mas não é difícil de você diminuir. Só é colocar, olha, uma sandália aqui em cima e ver os centímetros. Que o centímetro que você diminuir aqui, você vai diminuir nessa peça também, tá? Mas vai estar tá os dois tamanhos em PDF já, tá? Então, grande beijo para vocês e vamos começar. Vamos lá. Então, eu tô usando o soft eu tô aproveitando retalhos, tá, gente? Mas o que vocês tiverem aquela, sabe? Que chamam de pelezinha de carneiro, também fica muito legal. Bem quentinha, tá? Tanto um tecidos quentes. Olha, os moldes estão aqui, tá? Eles já estão disponíveis. Agora só só dois tamanhos. 37 e 38, porque eu não tenho referência dos números menores. Que Aqui em casa tem eu que uso 37 minha filha 38, tá bom? É cortado mesmo tamanho, tá? Olha aqui, ó. Quatro: uma, duas, três, quatro. Observe que eu tô aproveitando retalhos mesmo. Que eu tô fazendo com cor diferenciadas aqui, cor diferente. Cortado do mesmo tamanho e essa parte aqui também. Uma, duas, olha: uma, duas, três, quatro. Essa aqui eu já olha, aproveitando o retalho, como vai ficar na parte de dentro. Eu quero que isso aqui, quando dobre, fique bonitinho. Eu fiz assim, tá? É aproveitar, mas você tiver da, da mesma cozinha, faz, então o que que eu vou fazer aqui? Dobrei, já fiz essa aqui. Ó, dobrei, costuro aqui nessa parte de trás dobrado, e passo uma costura aqui. Deixa eu mostrar, olha aqui. É assim que tá. Você corta, né? Tem essa partezinha aqui curvadinha, Então, até aqui, ó, vai ficar a dobra. Tá marcado no molde, tá? Até onde a dobra. E aqui vocês cortam. Aí, olha, eu vou dobrar. Assim. Por exemplo, o molde tá aqui, né? Olha. Aqui tem a parte que dá uma entradinha, tá? Então, eu vou costurar aqui. Olha, aquela. Né, menos de um pezinho de máquina aqui, tá? Vocês colocam a costurinha rente nessa parte. Senão, vai ficar aquela parte aqui tufadinha. E costura aqui também, tá? Eu vou fazer isso. Porque eu vou mostrar só um lado, né? O outro lado é a, é a mesma. É do mesmo jeito, tá? Que eu vou fazer. Então eu vou fazer nesse aqui e esse aqui eu já fiz que é o que eu vou usar, tá? Então gente já costurei tá as quatro peças, né? Tá aqui a outra detalhe. Na, essa aqui é a parte de dentro, tá? Você vai deixar uma abertura, olha, aqui. Você pode deixar aqui também ou aqui. Eu deixei aqui, olha. Tá uma aberturinha. É para desvirar depois, aqui, tá? Agora nós vamos fazer isso. Como eu estou usando o retalho, né? Essa parte marronzinha. O que eu vou fazer aqui, eu vou fazer em todas as peças, tá? Aqui, olha, direito para cá. Aí eu vou encontrar aqui o meio. Aqui tá o meio e aqui também só é dobrar assim. Olha, aqui dobrou, olha como é que fica aqui, encontra o meio, pronto meio e meio aí. Você posiciona. Olha, tem que olhar como tá botinha assim, né? Aí posiciona essa parte aqui. E a parte de trás aqui, costurinha com costurinha. Aí nós vamos passar uma costura. Olha, dá certinho né? em toda a volta, tá? Então vamos lá. Então, gente, vamos começar pezinho de máquina, tá? Começo sempre com retrocesso e termino com retrocesso. Então, gente, já costurei, né? Os dois lados. Essa aqui eu já desvirei, tá? Aqui a abertura é a parte de dentro. Olha, essa aqui que vai ficar a parte externa, não precisa desvirar agora. Coloca essa aqui que já está do lado direito. Coloca aqui, olha, direito aqui dentro. e ajeita aqui, olha, costurinha com costurinha, coloca, prende e arruma todo isso aqui para passar uma costura, para juntar essas duas peças, olha Aí passo uma costura aqui, olha Toda a volta Eu já fiz Nesse outro lado Passei a costura Agora eu vou desvirar Olha, tá aqui, já passei a costura Agora eu vou desvirar pela abertura Olha, tá aqui a abertura Eu vou fazer isso Fica assim. Aqui a abertura, né? Desvirou. Agora é fazer isso aqui, olha. Ajeita direitinho, tá? Olha, ou vocês deixam assim, né? Ou eu prefiro fazer isso aqui. Eu vou passar uns, dar uns pontinhos, olha, que bem direitinho, e eu vou virar, vou deixar assim, aqui você vai colocar o pé, gente, isso para dormir, isso é uma delícia, olha, eu vou arrumar direitinho, tá, daqui a pouco eu já mostro, vai ficar assim, olha que lindo que vai ficar, Não fica enrugadinho assim não, tá? Fica bem direitinho. falta arrumar. Então fica assim. Faz isso nos dois lados. Olha, gente, como ficou. Essa pantufa é show de bola. É bem quentinha, olha. Que é o tecido, esse soft, né? Ele é bem gostoso também, ó. Isso aqui é meu número, 37. Então, gente, olha. foi maravilhosa. É muito quentinha, muito gostosa. Esse tecido é excelente. Então, compartilhe meus vídeos. Deixe seus comentários. Muito obrigada por sempre estar comentando. Né? É muito bom né, a gente interagir. Compartilhe os vídeos com seus amigos, com suas amigas nas né, suas redes sociais. Nos grupos que vocês participam, tá? Então, muito obrigado pelo carinho de vocês. Me sigam no Instagram, gente. Mandem mensagem pra mim, Lu. Uh, eu tô por aqui agora. Tô te seguindo aqui no Instagram, tá? Então, um grande beijo para vocês. Se cuidem, aproveitem bastante e até o próximo vídeo. Um beijo para vocês.